Eu vou fazer uma brincadeira contigo, que é uma homenagem para o papai de Dia dos Pais, tá bom? Para ficar bem legal esse Dia dos Pais e bem especial. O papai não está em casa, mas ele vai se sentir aqui com a gente, tá bom? Então, eu vou fazer umas perguntas, ok? A primeira pergunta é: What do you like to do with your dad? Jump with him, and I like to play with him. Pode falar o que quiser. I like to play with him. Ok. A segunda questão é: What does your dad do to make you laugh? He burps and farts. Okay. What is special about your dad? Okay. And what does your dad do when you are not around? He plays tricks on me. Well, he buys toys É, tá sempre pensando em ti, mesmo que tu não esteja junto, né? Buying Buying candy and toys, né? Te dá tudo que tu and toys. And gum. quer. Gum. What is your dad good at? He's good at soccer. Soccer? Ele dança bem também, né? E ele é um ótimo piloto. O que mais? Ah, ele é bom em tanta coisa, né, Zuzu? What is something nice your dad does for you? Buys me presents. Okay. And last question. Why do you love your dad? Because he's my hero. Oh. Happy Father's Day! Agora manda uma mensagem bem linda pro papai nesse dia especial. Happy Father's Day, Daddy. I love you. I love you. Have a wonderful day. Have a wonderful day. Bye.